Nossa Senhora! Ah! Que batida! Olha lá. É só você insistir, gente. Vem pra cá, peixe. Vem pra cá, peixe. Vem pra cá, peixe. Sai daí. É só você insistir, gente, que não tem jeito. O peixe é nervoso. Vai pular aqui, ó. Eu ainda não vi como é que tá fisgado. Nossa, tá só uma garateia. Esse peixe ele fica bem lá no cantinho, então você tem que fazer o arremesso bem justinho lá. E é insistir, vocês viram? Bateu uma vez. Olha que beleza. E ó, numa vara 17 libras, gente. O negócio fica fantástico de pescar. Cansou, trairão? Vamos sair? Vem aparecer aqui e já vou te soltar. Vai, já vem com a bocona aberta, hein? Pegou por baixo da boca dele. Abre a boca. Ai, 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 ai. Vamos liberar essa isca. Pronto, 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 pronto. Olha. Que beleza de peixe. E olha. Você vai abrir a boca para mostrar? Não quer. Olha aí, gente. Fantástico, né? Vem fazer essa pescaria aqui. O negócio realmente é muito, muito, muito bom. Vamos soltar aqui, a água tá meia suja. Tá pronto? Vai, abre a boca e vai embora. Ó, gente, eu vou falar uma coisa para vocês. Não tenho nada contra e não quero nem criar polêmica contra quem usa líder ou não, mas vocês estão vendo, ó. O multifilamento direto no snap e direto na isca. Claro que eventualmente a gente acaba perdendo uma isca ou outra, mas se vocês deram uma olhada nessa isca, vocês vão ver o jeito que ela tá, o tanto que nós já pegamos de peixe e ela tá aqui com a gente. Então, eu não tenho nada contra quem usa líder, mas tudo que você coloca aqui na frente faz a sua isca nadar de forma diferente. Então, apesar de você correr mais risco
de não colocar líder ou cabo de aço, colocar um empate. Tudo que você põe aqui, a sua isca. Eu não sei se faz muita diferença para o Tairão, porque ele é muito violento. Eu acho que ele vai atacar qualquer coisa. Mas tem alguns peixes que realmente, se você não fizer a sua isca nadar corretamente, acaba prejudicando. E a gente pega ele assim, ó, bem no cantinho. Então você tem que arremessar bem próximo, mesmo correndo o risco de enroscar. Você não pode ter medo de arremessar. Se enroscar, não conseguir tirar, o guia vai lá, desenrosca, muda de ponto. Isso é normal na pescaria, mas é sempre. Ah, pegou o mato. Procura fazer o arremesso. Ó, eu joguei lá, ele chegou tão próximo que pegou a vegetação. Aí a isca não vai nadar. Então você tira. Vamos ver se sai mais um aqui. E ó, aqui vai outra dica para vocês. Em algumas situações, e aqui como a água está correndo, a exemplo do pescador de robalo, você consegue trabalhar a sua isca e deixá-la praticamente no mesmo lugar, porque a força da água segura ela lá. Esse eu vi a onda, gente. Olha. Ai, ai, apoia aí, fica quieto. Nossa, peixe, calma. Tirar essa isca já. Olha, olha que coisa incrível, gente. Quer fazer uma pescaria assim? Acessa aqui o nosso site. Vem pescar com quem realmente entende de pesca. Olha aí. O Rancho do Pescador vai trazer você. O lugar aqui realmente é fantástico. Se você gosta de pescar com isca viva, se você gosta de pescar com artificial, aqui não tem problema, gente. Olha que beleza. Vai, vai embora, vai. Vou abrir aqui, você sai mansinho. Isso. Aí. Fica paradinho aí. Vamos tirar essa aqui. E vamos pôr outra mais lenta. Aí.
Pegou lá embaixo. Aí, pulou e jogou a isca longe. Vamos lá, vamos lá. Olha, essa pescaria realmente ela é fantástica. E se você quiser fazer, aproveita, acessa o nosso site. Essa é a única data que nós temos algumas poucas vagas disponíveis para esse ano. Então, se você quiser pescar no Suyamissu, entra aqui, reserva logo a sua vaga e vem com a gente. Você vai fazer uma pescaria maravilhosa. É muito trairão e vocês viram, a gente pesca numa água cristalina. Domingo que vem eu estou de volta com muito mais novidade e com muito mais pescaria para vocês. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência e até o nosso próximo encontro. Tchau. O rancho do pescador vai te levar para qualquer lugar. É turismo e segurança pra gente poder viajar. As melhores pousadas e ar puro só aqui você vai encontrar. Bem pertinho da mãe natureza e as belezas poder desfrutar. Programa Rancho do Pescador. Oferecimento Baterias Moura. Moura é Moura. Avenida Acessórios. Pousada La Serena.